I'm lost. Não. Bom dia, com cara de sono. Deixada. Nossa, tentamos dormir ao máximo hoje. Mas tínhamos que acordar, né? Infelizmente. Queríamos ficar mais tempo ainda dormindo. A gente vai fazer um brunch no Palo Steakhouse. E lá, como a gente já disse, acho que alguns vídeos anteriores, é um lugar bem concorrido. Eu fui tentando. Consegui a reserva, né? A gente já tinha até meio que desistido, a Rebeca já tinha desistido. Eu pensei, não vai dar, porque quem já fez mais viagens com a Disney, participando do clube, conseguiu fazer antes, né? Então acaba com só as pessoas desse clube, né? Abre aqui a reserva, abre antes, né, amor, pra eles. É. Aí pegou na hora certa. Aí agora a gente já tá indo pra lá. Nossa cabine é no sexto andar, na parte da frente do navio. O Palo é no 12º, na parte de trás do navio. Então a gente vai atravessar. Estamos agora. O navio da Disney, ele não é que nem os outros navios. Tem vários andares que você consegue atravessar. Para até a torre de elevador. Aí você tem que pegar um outro caminho para poder atravessar. É, e aí ou você vai pro andar das cabines, ou pro parte de piscina. E aí só tem um andar, acho que lá do quinto andar, que é o andar dos bares, das lojas, enfim. Um andar de entretenimento, né? Olha lá, turma, vamos lá. Acho que é pra cá. Que susto, eu falei um espelho. Tem um dress code. Aí aqui antes do Palo tem esse The Rose, que é parte lá do cenário da Bela Fera. E aí tem esse bar aqui. E aí depois já começa ali atrás o Palo. Bom, turma, o lugar é muito bonito, o pessoal é muito, muito educado, né? O atendimento ainda supera o normal, né? E o restaurante tá na parte mais refinado, tem até essa exigência de dress code. É. Bom, ela chegou com o cardápio, a gente vai dar uma olhada no cardápio, depois a gente volta. Aí falou que aqui é uma cozinha italiana, os atendentes são italianos. Então a Rebeca vai falar italiano. Não lembro nada. Hoje, vamos lá. Então a gente vai escolher o que a gente vai querer. A gente vai hoje provar quase tudo. Não sei como que vai conseguir entrar tudo, mas a gente vai tentar pra poder... Gente, é muita comida pelo que a gente viu aqui do Palo. Tô até com medo. E ela colocou a gente numa mesa pra poder ter uma vista melhor aqui do navio e tudo mais. Ela colocou a gente na janela. Eu achei mais aconchegante até aqui. Turma, a gente voltou aqui, que o garçom já veio aqui se apresentar. É italiano, como a gente já tinha dito. E aí ele falou o porquê que a cozinha é italiana desse restaurante Palo, né? Porque a primeira saída do Disney Cruise Line foi de Veneza. Então ele deve ter sido feito em Ficantieri, né? Ficantieri, lá. Porque é o estaleiro que a gente até filmou. Então, o Ficantieri é em Veneza. Olha, a gente vai ligando as coisas, muito legal isso, né? Então eles devem... Vai descobrindo para poder linkar as informações. Aí a primeira saída foi de Veneza, por conta disso a inspiração desse restaurante é italiano. Fizeram um restaurante aqui, não só no Disney Wish, né? Porque esse Palo Steakhouse tem nos outros navios também. É, ele é de todos da companhia, né? Sempre vai ter o Palo, que é o melhor. Olha isso. E aí ele deixou o azeite e o balsâmico. O balsâmico tava muito cremoso. Muito bom. Vamos provar aqui agora os pães, turma. Bom, chegou aqui a tábua de frios. E agora tá pronto a nossa entrada. Com os pães, a tábua de frios e o azeite. E eu queria mostrar que ele é recheado com queijo e tomate seco. Até caiu. Muito saboroso.
Bom, turma, chegou o ovo, a gente pediu só um pra poder dividir, pra não encher tanto a... É. E aqui é o Mega Waffle, como ele falou, Mega Mickey Waffle. E aqui são os molhos, o syrup e o morango. Bom, já tirou tudo, limpou a mesa, trocou os talheres e agora vamos esperar chegar a pizza. Agora que vai começar, gente. Como é que tá o espaço na barriga? Tá ok, por enquanto. É, eu tô com fome, viu? Tá com fome? Eu tô. Não, bastante. Tô com fome porque eu só fui beliscando mesmo. Que nem a gente devolveu a cesta de pães quase que toda cheia. Aqui no meu ainda tem uns pães aqui, tá vendo? Tô aqui se provando pra ver os tipos. Quero comer mesmo na pizza e nos pratos. Aí vamos provar. Olha só. O steak. Aqui é a lasanha. Eu falo parmegiana, a lasanha. Aqui é o ravioli de cogumelos. E aqui é o frango parmegiana. E aí ele falou que a pizza vai ficar aqui no meio. Vamos ver lá. Então, ó, aqui é metade de gorgonzola com uva. E aqui é o queijo de cabra com tomate seco. Agora o parmesão. Olha só! Esse aqui é o doce que é o cinnamon roll, né? Esse aqui é o de frutas com... Esse aqui é o... De limoncello, é? E aqui é o lava cake, que é o nosso petit gâteau. Com sorvete de amêndoa, aquele ali. E um cookie, né? Então, a nossa conta deu $122. Pelo atendimento dele, os $122 valeu, porque é muito simpático, né, o nosso garçom. Foi uma manhã diferente, agora a gente vai dar uma descansadinha pra voltar tarde com tudo com vocês. Hoje tem Halloween. Push, então empurra. Aqui, turma. Aqui o pessoal faz muito isso nos navios da Disney. Eles decoram todas as portas. E aí eles vão colocando esses adesivos e eles montam uma historinha. Tá vendo? Cada um coloca um tema. Olha lá. A família tal está no navio. Aí coloca quem que tá na cabine. Olha lá. O pai, a mãe, a avó. E deve ser o filho, né? Muito legal. Os navios da Disney, você tem uma página no Facebook que você entra, todo navio, quando sai navio tem essa... Uma comunidade, né? Comunidade lá, né? E aí o que acontece? Que tem uma brincadeira aqui dentro. Então você coloca que você quer se inscrever para trocar presentes. Então eles colocam os sacos aqui na porta. Quando tiver aqui eu vou mostrar. E aí todo mundo se habilita. E o que acontece? Você vai ter que comprar lembrancinhas, não presente. Pequenas lembrancinhas, mas o pessoal capricha, viu? E aí você tem que comprar pra todo mundo que tá lá naquela lista. E aí você vai ter o dia que você vai entregar em todas as cabines. E todo mundo vai te dar também uma. Entendeu? Então você sai com lembranças daqui. O americano gosta dessas coisas, é engraçado, né? Eles gostam dessa interação. Um com o outro. Tem uns que eles colocam, eu não vi ainda aqui. Eles colocam na porta uns quadros, então eles fazem pergunta do dia. Então às vezes tem gente que quando vê isso, eles até mudam o roteiro pra passar lá e responder. Então eles fazem uma pergunta qualquer e você... Olha essa aqui, ó. Colocou até pisca-pisca na porta. Muito diferente, né? Olha essa aqui de Halloween. E tem uma também, que é uma tradição aqui no navio, que é o patinho. Eu não sei porque o americano gosta desses patinhos, esses patinhos de banheira, sabe? Só que é um pequenininho assim. A gente vai até mostrar pra vocês se a gente achar. Então, eu ia até comprar um pacote, que a gente não foi no Dollar Tree, então... A gente ia na Spirit, não foi. Um monte de lugar. Não foi no Dollar Tree. Não deu tempo de fazer um monte de coisa, porque a gente se dedicou aos parques, literalmente, né? Aqui, ó, tá vendo, ó? Então é um saquinho que eles colocam aqui. Então tem três...
porque é o número de pessoas da cabine também, que você tem que ter. Se for quatro, tem que ter quatro espaços. E aí, se você quiser, você joga aqui dentro. Deixa eu ver. Ainda tá vazio. Tá vendo, ó? E aí a pessoa joga e eles penduram sempre nesse... É que cada andar tem um... Ó, o vizinho dele também tem. Ó que legal. Tá vendo? Esse aqui tá todo no espírito de Halloween. E aí você pendura nesse... Em cima do... A carruagem, né? Da... Eles colocam um cartão também. É, onde eles prendem o cartão, enfim. Isso, tipo um cabide. Isso que eu tava... Um gancho, né? Uhum. Então, aí tem a brincadeira também que a gente tava falando do patinho. Que é o patinho pequenininho. Então... Ó, oh, nosso camareiro que veio perguntar. Quer sempre bater um papo. É meio confuso como que foi o... Mas ele tá longe do nosso quarto, não tá? Ah, mas ele não falou como foi o seu jantar, né, Dina? É, ele perguntou. Até falei, não, é brunch. Mas sei lá. Aí a... o que a gente tava falando é o do... Ai, chutei aqui o aspirador. É que os corredores desse navio, eles são bem estreitos. Estreita. E muito baixo. Olha aqui. É que aqui ainda tá alto. Vou pegar um outro. Ó, oh, eu gosto. É, mas tipo, tem um que eu passo, a minha cabeça tá a três dedos. O que aconteceu? Olha ah, pra cá, eu tô com isso. O que ele vai fazendo assim? Ó, o que eu tava falando pra vocês, ó. Deixa eu virar a câmera. Como a gente tá no corredor, a gente não sabe, então eles fizeram isso. Tá vendo, ó, ímpar. Aqui são todos os números ímpares, ó lá, do 6009 a 6013. Aqui é tudo cabine interna. Aqui é par, não importa o lado. Tanto o lado direito quanto o lado esquerdo vai ser par. Ou cabine com varanda, ou cabine que nem a nossa. Nossa cabine com... é porque é pro lado de fora. Mas tem cabine... Quando a cabine... Olha, isso aqui tem até... Olha lá o recadinho que tá falando. Aqui, ó, ó, a pergunta, ó. Player request. How can our family pray for you? Olha, que bonitinho. Pra fazer oração, né? E aí você tem um bloquinho pra você colocar e deixar aqui pra eles. É bem eles legal. Fazerem a oração pela... Pela família, sei, né? Vamos fazer, vamos responder? Ah, não sei. Por quê? Vamos voltar pro patinho, tem muita coisa. Eu quase dei de cara na porta, eu quase fiz um monte de coisa. Então, é um... Sabe aqueles patinhos? A gente vai procurar e vai mostrar pra vocês. O pessoal compra esses patinhos e esconde nos lugares do navio. Então, tipo, tá no colocaria... Errado, né? Você tá andando aí... Como? Tô no lugar errado. Já passou o 6-0. Ok. Já passou o 6-0? A gente tá indo pro lado errado? É, pro lado de lá. Não, mas a gente tava no fundo do navio. Fundo... Olha como é confuso isso, não ter lado par ímpar. Aqui é o fundo, aqui é a frente. Não, aqui é a frente, aqui é o fundo. A gente deu a volta no, na bunda do tu navio? Fez a curva. Foi a hora que eu bati a cabeça? Gente, a gente vai conversando até... Ah, é, tá virando, tá, entendeu? Como ele dá a volta toda, é tudo par. Aí você não sabe mais onde você tá. 6 mil. Aqui, ó, a nossa é pra cá, ó. A nossa é aqui do lado. Quê? Aqui, a nossa, ó. Que confusão, viu? Então, aí tem os patinhos. Eu não consegui nem falar dos patinhos ainda. É até frustrante isso. Eu quero falar do patinho, não consigo. I'm lost. No, is that? Yes. Yeah, yes. Gente, acho que é por isso que eles colocam esses adesivos na cabine, que é pra saber quem é quem. Porque você já vê de longe a tua cabine, né? Olha, ele colocou um negocinho aqui, que legal. Quê? Ele usou minha cueca. A Rebeca tá bem engraçadinha hoje, viu? Mas olha que legal, ele colocou um... O meu fio não tinha isso aqui, não. Ele colocou um negócio pro fio não ficar pendurado. Um crepe. Tá vendo? Então, vamos falar do patinho? Por favor. Eu tô frustrado que eu não falei do patinho ainda. E aí, os patinhos que eles colocam, eles escondem pelo navio inteiro. Aí você vai e acha e leva o patinho pra casa de recordação.
É tudo isso que ela tá falando. Eles gostam de fazer essas trocas, interagir, né? Essas brincadeiras. Tá. Bom, a gente vai agora dar uma... dar uma descansadinha. E vamos colocar pra despertar daqui a pouquinho já, pra gente sair curtindo o navio, que não dá pra ficar aqui dormindo, né? Mas a gente já... Sexta. A gente... Não, imagina. Aí a gente já volta e vamos passear pelo navio. Então, tchau, tchau, até. Então a gente vai participar aqui do Halloween, do navio. Saímos de Nassau agora. Vamos pegar os docinhos que também tem aqui no navio, pra encher mais ainda a nossa mala. E aí vamos ver um showzinho que tem de Halloween aqui, né, amor? Vou pegar aqui os docinhos. Vamos lá. Hello! Yes! Pegar os docinhos. Thank you! Olha lá, eles já dão uma cestinha pronta pra gente. Aqui é diferente. Esse já vem cheio. Já vem cheio e pronto. É diferente da Disney que a gente vai passando e pegando, né? Então a gente já pegou agora a sacolinha. Daqui a pouco vai começar o show do Halloween aqui na piscina. A gente tá vendo a primeira sessão porque a gente almoça no segundo turno. Então esse é o nosso horário. Tem bastante gente ali já fantasiada vendo. E o legal é que tá com uma musiquinha, né, de Halloween no fundo hoje. É. Outro detalhe, tem cinema aqui, tem dois cinemas aqui dentro. E tava passando o... A nova Mansão Mal-Assombrada. E a gente não conseguiu ver porque... Mas vamos lá, vamos ver o showzinho que acho que vai ser bacana. Come join us on the main deck. Get ready to dance and party. For Mickey's Mouse Train Party starts in just 5 minutes. Chega uma hora então, hein? 5 minutos vai começar o show. Uma coisa que eu percebi, a sacolinha da Disney, lá do Magic Kingdom, é melhor que essa, né? Essa é uma sacolinha bem fininha. São os mesmos doces que tem lá na Vida na Guia. Olha lá. A mesma coisa. Não, mostra aí. Enfim, a mesma coisa. O navio tá balançando bem hoje. Tá? Como, ó, que a pera aqui atrás da gente, ó. Bastante gente fantasiada. Tô me sentindo até triste não estar fantasiado, de verdade. É, ó, tá com a orelhinha, tá toda de preto. É. Olha lá, pera, olha lá, olha lá. Ah, ele tem candelabro também, tem Lumière na mão. Completo ele. Tá legal porque a maioria deles entram muito no clima. Amanhã é a festa mais tradicional que tem no Disney Cruise Line, que é a festa dos piratas. Então amanhã vai ter show de pirata aqui. Tem um batizado de pirata que a gente vai tentar fazer. Que eles dão o nosso nome de pirata. Qual seria o nosso nome de pirata? É. Então tem muita coisa que amanhã vai ser bem agitado também o dia. Amanhã a gente vai conhecer o Castaway Key, a ilha privativa também da Disney, né? Espero que tenha um sol bem forte pra gente poder curtir também a ilha. Então é isso, vamos aguardar que já começa. E depois a gente vai ficar andando aqui pelo navio, né, um pouquinho. A gente já volta com o show pra vocês. Tchau. Depois vão dançando, cada um dança um pouco sozinho, e aí depois dançam todos juntos novamente.
Essa música que tá tocando aqui, do Boot to You, é da parada do Magic Kingdom. Da parada do... É Boot to You mesmo, não, da parada. Que é muito legal essa música, eu acho ela demais, adoro essa música. Eu já dou até no cima. É legal a musiquinha. Tô lembrando da parada do Magic Kingdom. Foi muito legal, muito linda a parada. A gente comendo corn dog em cima da lixeira. Eu também, foi muito gostoso. Quero voltar o quanto antes. Muito, muito mesmo. A gente veio de escada. Olha as musiquinhas tocando, ó. Tananana. Corta, acho que não pode. Não, a gente falando é rapidinho, né? Tem que ser muito tempo. Todo o ambiente, todo lugar, é só tocando musiquinhas da Disney. Todas. É que hoje são os assombrados, os do mal, né? Os assustadores. Nossa, é uma imersão total mesmo, né? Muito, muito bacana. O que a gente vai fazer agora? A gente vai guardar os nossos doces na cabine. Olha o que eu falei da altura, gente. Aqui, ó. Quando para aqui, um palmo da minha cabeça, o teto. Isso é ruim, não ter lado par e lado ímpar. Você fica de olho nessa coisa aqui, ó. É, você tem que ficar, se orientar por essas placas aqui, ó. Aí vê se você tá mais pra frente ou mais pra trás do navio. Por quê, ó? Que é mais pra frente e é pra trás. E aí você vai se posicionando. Mas a gente tava do lado, ele tava conversando com vocês, falei, tá demorando muito. Aí falei, vamos ver a plaquinha. Aí a gente tava do lado errado, aí mudamos de lado. Mas se fosse ímpar e par, era mais fácil, porque isso dificilmente aconteceria, né? Ó, turma, a gente entrou agora, ele deixou um ursinho aqui, com cobertor, né? Os chocolates, e o outro tá lá, a cobra tá de olho na gente, hein? A gente tem dois, vamos ver, a gente vai espalhar os bichos aqui pelo quarto, né? Vamos fazer um zoológico aqui. Olha lá, turma. Aqui você compra os snacks pro teatro. Olha que legal. Isso aqui é balde de pipoca. Eu acho que esse aqui é bebida. Tem um de bebida e um de pipoca. Ali é a máquina de pipoca. Tem docinhos também. Tipo uma bombonière de cinema. Legal, né? E aqui, ó, tava em cartaz, a Haunted Mansion vai repetir mais tarde. Ó, aqui tá a programação do cruzeiro, o que vai ter no teatro. Então, essa peça, que a gente não viu ontem, hoje era a Haunted Mansion, que vai ter 8h15, 5h15, a gente perdeu o primeiro horário, agora vai ser o horário de jantar, não vai dar pra gente ver, vamos ter que ver em casa mesmo. Amanhã é a Pequena Sereia, que falam que é muito bom, e o musical do Aladdin, que falam que é o melhor que tem. Hoje a gente vai pegar o overlock gratuito, né? Então essa é uma dica pra vocês, não precisa nem gastar dinheiro. É, até as 8 horas, acho que já começou, a gente vai passar lá 6h30, 8h, então tá a nossa hora pra ir pegar o overlock gratuito. Vamos ver como funciona. A Malévola vai entrar em ação agora, hein? Esse demo foi melhor. Olha lá. Aqui é onde vocês vão conseguir pegar os overlocks gratuitos. A gente vai entrar lá agora pra ver como é que funciona. Olha lá, turma. Então, opa. É um overlock que é uma estrela do mar aqui, sabe? Uma bolacha de estrela do mar. Aí eles dão isso e você pode ir prendendo. Cada dia é um tipo diferente, né? Que eles dão. E aí eles deram, acabaram dando dois, um pra mim e um pra Rebeca, e aí já começa a querer empurrar tudo da... Pretexto pra começar a conversa pra vender alguma coisa. Exatamente. Mas isso nada impede você vir e pegar, é, né? Você fala que não quer hoje, não. Foi, porque ele começa a querer falar da promoção, enfim. Aqui no Grand Hall, né? No átrio, mas... Né? Aqui tem a foto com os personagens, agora quem tá ali é o Pateta. Eles fazem aquelas, como é o nome daquelas mágicas, aquelas fotos com efeito? Magic Shot, isso. Eu tô vendo que ali tem um painel que eles devem fazer esse Magic Shot. Então aqui, ó, o Pateta, ele dá autógrafo, tá também a Margarida ali, agora que eu vi ela ali. A Daisy também tá ali. Então, eles que estavam lá no showzinho lá em cima. Voltando aqui, então você vai ali, você pode pedir que eles vão te dar isso aqui de graça. E aí, no último é a pulseirinha, né?
Que aí você monta o teu, a tua pulseira com todos os berloquinhos. A gente viu ali a parte do relógio, a joalheria. Aqui tem essas três, tem duas, tem mais uma joalheria do lado também, que a gente viu ontem, né? Que tinha diamantes, até pra você colocar valor pra concorrer, eu não sei o que ganha. Ah, era essa, não era do lado? Porque do lado parece que tem uma outra joalheria também. Não, acho que era essa. Tem vários tamanhos de diamantes. Eles deixam lá pra você tentar adivinhar quantos caracos. Que lápis? Tem um rapaz aqui na frente que ele tá vestido de meio-meio, ele até incorporou até o... Eu tava quieto, aí a Rebeca começou a rir. Olha o Merlin ali, qual da praça é nossa? A da máscara com taco. É, ele tá meio a meio, só que o detalhe é que ele fez meio a meio no cavanhaque também. Ele raspou metade da vara, esse encarou. Não, só começou a rir e me estragou, porque se eu não me concentro, eu disparo. Aqui tem um bar que falam que é bem legal, que é o Bayou. Aí, né? A gente acabou de conhecer, porque é um bem meio. Hoje tem churros e sobremesa, que eu já dei uma olhada no cardápio. Nossa, tô com muita vontade de comer. Então vamos lá. Olha lá, turma. Aí você vem, tira foto com os personagens. Tá tudo aqui. Tem uma fila bem curtinha pra tirar foto com eles. E acaba. Eu não sei se ali, geralmente ficam uns em cima também. Ali, ó. Ali tá o Donald. Donald tá ali em cima. Uma curiosidade que a gente não falou ainda. Aqui, ó. Esse lustre, ele é o... O que que é esse aqui, amor? É o vestido da Cinderela. É, exatamente. E se vocês notarem, em cada canto tem aqui, ó. Opa. Uma, duas, três. E aqui atrás. Aqui atrás tem outra também. O que significam essas quatro estrelas? Cada uma representa um planeta. Isso. E essa central aqui, que tá pendurada, representa o. O Disney Wish, que é onde a gente tá. E à meia-noite aqui tem uma apresentação que eles apagam o átrio, apagam o vestido da Cinderela. Muita gente vem e deita no chão e fica olhando pro teto, né? Boa noite. Toda noite tem isso. Essa aqui é a árvore do Halloween. Bem bacana, a árvore bem bonita. Ali tem a Cinderela. Cada navio tem o tema de um personagem. Esse aqui, até pelo lustre, vocês já sabem que é a Cinderela. E do lado da escada tem um sapatinho de cristal também, que fica ali, ó. Olá, turma. Tem tempo de 45 minutos pra ficar. E aqui é o bar do Star Wars. Vamos entrar pra ver como é que ele é. É em frente ao Bayou. Uau. Ali é o... Simula um espaço mesmo. Que é o cardápio, ó, de coquetéis. Vai, Momo, mexe aí, que eu seguro pra você. Nós pedimos esse aqui, ó, turma. The Golden One. Ele é com Belvedere, tem ervas, amareto e berries. Bonito, hein? Vai lá, prova, amor. Cuidado. Aprovado? Sente lá no cozinho o amareto. É. Vamos provar aqui, vou provar também. Tem essas bolinhas aqui, ó. É de maracujá. E aqui eu acho que é um chantilly. Vou provar, peraí. Nossa, é um mousse de maracujá, eu acho. Não é um mousse de maracujá? É tipo... Parece uma... É porque a consistência não é de mousse, né? Parece um... É um chantilly de maracujá. É. Parece um doce de maracujá. É isso aí. Matou na... um chantilly de maracujá. E essas bolinhas de maracujá... Ele falou que tem aqui, ele falou não, tá escrito aqui que tem Belvedere, que é uma vodka que eu gosto de tomar bastante. É uma Belvedere de Blackberry e... Ah, então é isso, ó. Lemongrass. É esse gostinho, ó. Esse gostinho é que tá bem acentuado. Muito boa.
é um drink bem refrescante, suave. Você, pra você tá perfeito? Tá. Tá? Eu tiraria esse chantilly de maracujá. Ah, não, é gostoso. Mas acho que não combina, combina muito com o drink, fica gorduroso. Sabe, sente um pouco na boca. Mas o drink é gostoso. Eu gosto de uma coisa um pouquinho mais forte. Ele é bem suave esse drink, bem suave, né? Bem frutado, como ele disse que era. Muito bom. A Rebeca deu ideia de nós pedíssemos. É, mas acho que não dá sentido muito gosto amarelo. Não. Bem que ele disse. Aí ela falou, vamos pedir igual, dois iguais. Eu falei, não, vamos pedir diferente, né? Porque a gente consegue provar mais coisa. Então, aí temos horário pra ir jantar. Que eu tô com fome já. A gente só comeu no brunch. Olha lá, a nave andou. Tem um telão ali na frente que mostra a nave. Agora a gente parou em algum planeta que a gente tá olhando, né? Vou mostrar pra vocês ali o telão. Ali, ó, tá vendo? Então é um telão que de repente ele faz um zoom. E aí passa rápido. Faz um zoom e passa rápido. Vem muita gente conhecer o ambiente. Muita gente entra, dá uma olhada e vai embora. A gente quer fazer isso, mas ainda não tá aqui. O cara chega com um negócio de apoiar o copo assim, já era. Já intimidou a gente. Olha, é um bonito, é um cross line. Também a gente sentou, né? É. Mais uma novidade. A Disney Cruise Line tá fazendo 25 anos, né? Então a gente tá na comemoração de 25 anos da Disney Cruise Line. A gente participou da comemoração de 100 anos da Disney Company, não da Disney World. E agora 25 anos da Disney Cruise Line. Que até combina aqui com a minha camisa, com o casaco. Vou levar. Esse aqui é bom, hein? Se eu levar isso aqui, eu vou falar que não combina com nada lá em casa. Eu tenho que jogar fora. Né? Se não combina. Bom, vamos terminar aqui o drink. Depois vocês vão acompanhar nosso jantar. Fome, fome. Hoje a gente vai jantar no Roy Disney, no restaurante 1923. Turma, hoje o cardápio está muito bom. Se quiser dar uma pausada para poder ler, ele recomendou também a massa de espinafre, né? A gente já fez o nosso pedido, né? A gente vai comer entrada burrata, uma salada Caesar. Eu vou comer, ela vai comer o salmão. Eu vou comer o filé mignon e nós vamos dividir uma pasta de cogumelos. Acho que é isso, né? O pão tá muito bom. É um pão de azeitona com figo. E tem a manteiga tradicional. E uma outra manteiga bem soft, mas ela tá saborosa. Uma manteiga mais doce. Eu não sei, ela falou, mas eu não prestei atenção que tinha nessa manteiga. Mas muito boa. Você gostou ou não? Não? Hoje o nível da Rebeca tá lá pras alturas. Não tá gostando da comida. Eu não tô. Não é negativo, tô falando. Mas tem que ser. A margem de acerto hoje não foi boa, né? Isso que eu... Não, tava bom, só tava assim, normal, né? Isso. Não foi nada extraordinário. Vamos ver se aqui vai ficar melhor do que o Paulo. Porque conforme for, nem vale a pena, né? O quê? E do Paulo? Porque falam que esse restaurante é melhor, né? Dentre esses que já estão incluídos, esse é o melhor. Porque a gente vai comer duas vezes aqui. Dá 10 anos. Ele é muito mais elegante, né? É bem elegante o restaurante. O que mais de novidade? Meu pão caiu. Não, eu tenho que contar essa agora. Eu fui pegar um pão na cesta, que ela traz a cesta fechadinha, amarrada. Aí tava assim, a bundinha do pão, assim, sabe? Novinha. Quando eu puxo o pão, tava mordido, parecia com um ratinho. Eu falei pra...
Foi você que colocou, que eu já pensei que tava entregando um pão comido aqui, né? Aí ela foi. Ela já fez só um pedacinho pra experimentar, né? Já fez maldade da malévola. Assistente de mesa, a que serve a bebida, super atenciosa. Ela tava entregando o paninho pra limpar a mão na entrada. Ela já viu a gente, ela tava esperando pra dar oi pessoalmente. Ela, oi, Rebeca, tudo bem? Eu não vejo, as coisas não prestam atenção. Ainda bem que você viu, né? Uhum. Pra me ignorar. Olha lá, outra vez. Tava pãozinho assim, ó. Eu fui e peguei o pão. Quando eu vi, era o pão. Tá acesa, deve estar toda assim. Eu como, eu como. É que o peito tá cheio de ratinho, meu Deus. É lógico, né? Vim provar o que eu falo, ó. Ó. Ele veio oferecer pimenta, diferente, né? Pimenta fresca. Sim, mas pimenta na salada? Na borracha? É isso que eu tô falando. Sim. Eu acho que tem. Apresentação impecável, né? Chegou nessa entrada que eu mostrei aí, a burrata. Burrata com prosciutto. Veio uma massinha também. Parece uva passa. Gostosa, né? Provou assim? Não, não, não. O prosciutto é forte. E eu comecei a rir, porque nós fomos num restaurante em Praiano, na Costa Amalfitana. Foi maravilhoso, né? O almoço. E a gente levou a gente lá nesse restaurante, foi um motorista que nós contratamos, ele era local. Ele falou assim, vou levar vocês num restaurante e fazer uma máquina. Então tá. A gente foi recebido pelo dono do hotel. Ele era dentro do hotel. Uma vista cinematográfica aí da Costa Amalfitana, né? Tô contando tudo isso pra chegar no. Era bem italianão o dono do hotel. E aí a gente pediu de entrada o prosciutto com não lembro o quê. Melão. Era com melão? É, mas não era com melão laranja, era com melão amarelo dele. Só que era muito forte o gosto do prosciutto. Esse aqui também. Veio na minha cabeça. Eu só comi uma fatia com melão e a Rebeca adora, ela comeu tudo. Aí ele veio do lado, uma florzão, olhou pra mim e falou, e eu dou like. Tava com um palito na boca. Eu quase comi tudo, porque eu falei, isso aqui deve ser da máfia, né? Uhum. Aí ele, e eu dou. É meio que no meio do nada. No penhasco. Nossa, mas é tão engraçado a voz dele chegando assim. Marcou. A gente ficou até rindo disso toda hora. Toda hora que a gente faz uma coisa, um vira pra outra, assim, não. Mas tá muito gostoso, mas. Muito bom, burrata. Forte. Burrata maravilhosa. Tava muito boa, né? Uma combinação de sabores. Burrata com prosciutto. Tinha um praline, uma bolachinha com. Uva passa, né? Parece uma uva passa. Combinação de sabores e texturas. Tava muito boa. Agora a nossa salada. Nossa, é meio alface romana, com os croutons embaixo. E molho Caesar e lascas de parmesão. Vou mostrar pra vocês. Esse cheiro tá bom, né? Eu tinha esquecido que ele coloca um maço inteiro. É, muito grande aqui, né? Vou comer pouquinho. Olha lá, turma. Tá meio alface romana aqui inteira. A outra metade deve estar no prato da Rebeca. Bastante parmesão. Molho Caesar não tem muito, né? Vocês sabiam que a Caesar Salad era feita com alface romana? A face romana mais crocante. Um pé de salada inteiro, um maço de salada inteiro. Ele não ia comer tanto, mas tá gostoso. Eu achei que o molho Caesar, ele tá mais aguado. Ele tá do jeito que a gente gosta. É porque eu, em casa, deixo ele mais grossinho. E não coloco o vinagre. Aí fica diferente, né? Aí você já acostumou com o meu. É. Tem mais gosto de parmesão, sabe? Você que tá mais com vinagre. O molho Caesar dela é maravilhoso. O sabor é parecido, né? Mas o café mais bem. A gente ama essa salada, né? A gente come pra face romana, faz esse molho, pra parmesão fresco, né? Pra poder colocar em cima. Ele colocou pimenta, perguntou se podia colocar pimenta ralada. É, por isso que eu lembrei. Eu achei que ficou um sabor gostoso. Coloca pimenta no meio. É que tinha colocado no molho, né?
E a deles tem tomatinho, tomatinho de cereja. Tá bem doce. Tá boa. É bom comer uma saladinha. Tá tão boa que eu pensei que eu não fosse comê-la. É, só ia dar umas... pegar três folhas. Tô acabando a salada. Já tivemos a entrada, a salada, agora vamos ver os pratos principais, né? Salmão, eu vou de flamengo. Vamos dividir a massa. Mas eu provavelmente vou provar essa mulher, ela, viu? Quero saber como é que tá. É tudo pra dividir. Aqui tá a massa, que ele vai jogar parmesão aqui pra gente. Olha só, a massa tá muito bonita, hein? A Rebeca já tá olhando aqui, olha lá. E aqui é o nosso, o meu filé mignon. E o do salmão dela está lindo. Tá com uma cara de que tá muito suculento. É. Tá com cara mesmo. Esses aqui foram os nossos pratos e vamos provar agora. Nós estamos dividindo aqui, né, o rigatoni, a massa. Tá no ponto que eu gosto. Não tá o dente, como a Rebeca gosta, né? Fala um pouco, né? Não tá tão al dente. Acho que tá al dente. Não tá tão grudando tanto, né? Tá grudando pouquinho. Acho que tá um ponto muito bom. Tá muito perfumada a massa. Muito perfumada. E o cogumelo é muito gostoso. Muito bom, eu veio bastante. Sim. Achei que iria mais, é, mesmo? E a gente não falou que ia dividir, né? Ainda bem, porque você fala que vai dividir e coloca mais ainda aqui. O molho, esse molho branco aqui, tá muito gostoso. Se vierem, peçam. Se tiver, né, no cardápio, claro. Ainda colocou um pouquinho de pimenta em cima que ele ralou, acho que deu o toque. Parmesão pimenta, muito bom. O cogumelo parece que tá definhado, né? Serviço até agora tá ótimo, né? Quando a gente fez a reserva, a gente falou que a gente queria uma mesa só pra nós dois, né? Pra gente conseguir gravar até pra vocês, né? Porque é ruim quando tem mais gente, tá fumando, a pessoa não gosta de aparecer. Então eles pegam uma mesa de quatro lugares e só dão lanche na gente nessa mesa. E a posição tá muito boa. Ele explicando o cardápio, parece que você tá escutando o áudio do WhatsApp no 2. Também é o salmão. Ele é adocicado. Como tá? O sabor tá, não tá muito temperado. Mas o sabor de peixe, tem um purêzinho, tá bom? É um pouquinho adocicado, tá bom? Misturando os dois. Aí o grau, que eu vou comer agora. Tô terminando o macarrão. Tá amargo. Tá amargo o brócolis? Super amargo o brócolis. Nossa, parece que tá bonito. Tem um molho de tomate também. Não é assim, maravilhoso. É, eu achei meio sem graça. Caiu um pouco a qualidade. Agora eu vou no flamion. Tá bom, mas a massa estava mil vezes melhor. Tem um purê com carne aqui muito bom. O molhinho tá excelente, bem apimentado o molho. Tem uma vagem enrolada com bacon que eu ainda não comi a vagem. Eu pedi a carne. É, porque eu pedi no ponto, eles deixam aqui muito. Então ela perde um pouco a suculência. Não, o molhinho é bom, né? Tá bem mais saboroso que o salmão. O salmão tava tudo apagado. Não vale a pena, não. Acho que é por isso que ele ofereceu pimenta. Hoje o navio tá balançando bem. Gente, seu mundo. Lá, tchau. Bom, acabamos agora. Os pratos principais. Sobrar só um pouco mais pra mim? Sobremesa. O cardápio só vai até o principal. A sobremesa vem depois que você termina. Aí vem o cardápio da sobremesa pra você escolher. E eu acho que vai ser boa. Tô com esperança aí, hein? Foi muito gostoso. O que você mais gostou de salmão? O que eu menos gostei foi o salmão frio. Não, o salmão dela tava bem ruim mesmo. É o brócolis amargo?
Eu nem comi o brócolis, mas sua mão tava sem graça. E a cara dele... Não, tá suculento. Só que não tem um tempero. Olha! Sem farinha? Nossa, a Rebeca só comprava essa farinha de amêndoa quando ela tava fazendo uma época, uma dieta, que só tinha que comprar essa farinha de amêndoa. Vão atrás da farinha de amêndoa pra vocês verem. Difícil, além de ser difícil de achar, e era um monte de coisa que você fazia com ela, né? Ela substituía normal, né, de trigo? Sim, dá pra fazer doce, até arrepiou quando eu li aqui. Esse sanduíche é bom, né? Vou filmar pra vocês, cara, vem aqui. Olha lá. Tapioca. Hoje sobremesa de cardápio de sobremesa. Tá mais enxuto, mas tá muito bom. Bom, a gente vai comer de sobremesa. A gente vai dividir, né? As duas sobremesas, a gente pediu enxurros com doce de leite para dividir e um sundae também para dividir. Então, sobremesa vai ser, nenhum vai ter uma exclusiva. Na hora que a gente tá comendo tudo junto, né? Depois que a gente chegou, tá provando, né? Provando, é que é bom, né? Que aí a barriga não fica tão cheia, você come mais coisa, né? Não estufa. Imagina se cada um pedisse um macarrão, não? Não tem como, o macarrão é muito grande. O macarrão prejudicou o filé mignon. É? É, porque era muito, entende? Vamos provar aqui. Ó, turma, a gente acabou de sair do jantar. Aí a gente sai, depara com esse grão hall aqui. E aí ali no, na parte do grão hall tem o Tico e Teco, vestido de Halloween, pra tirar foto. Olha só que loucura. É muita coisa acontecendo e muito fácil o acesso, né, de tudo. No parque tem aquelas filas quilométricas, né? Aqui é bem mais fácil de tirar foto com o personagem. E aqui todo ladinho, né? É. Lá é tudo cheio de corda, proibido chegar perto, não sei o quê. Mas assim de longe, eu não sei se você vai tirar foto mesmo. E aqui tá andando esse ladinho, né? É. A todo momento. Legal. Olha, turma, aqui tem um quadro do Disney Wish mostrando ele cortado, né? Que nem tinha do Magic lá no embarque, né? Ah, aqui tem uma curiosidade que eu esqueci de contar. Ó, aqui é o Grand Hall. E esse navio, acho que foi o primeiro navio de todos, que eu até postei isso já lá no Instagram, logo quando lançou. Uma das chaminés do navio é uma cabine. É a maior cabine, mais cara cabine. Só existe uma, a outra é uma chaminé, que é chaminé mesmo. Agora, essa aqui é uma cabine. É a cabine número 14.000. Ela fica no 14º e 15º andar. E essa parte aqui dela, ó, é toda de vidro. A nossa cabine, turma, é aqui, ó. É essa escotilha aqui, ó. É a nossa, a gente anda toda hora isso tudo. Essa aqui é a menor, essa aqui não, né? Aqui é do restaurante. É, essas aqui são as menores. São, ó. Então tem a cabine com escotilha pequena, que é essa. E tem a cabine com escotilha grande, que é a nossa. A nossa cabine, ela é do mesmo tamanho, na verdade ela é maior, do que a cabine com varanda. Por quê? A varanda... A gente tem uma salinha, é onde fica o sofá e o espelho. Seria a varanda da cabine com varanda. Então o nosso quarto se torna maior do que uma... É, a gente não fica muito em varanda. E a janela é grande, né? Então dá pra ver direitinho. É muito... Em vez de eles fazerem com paredão, eles quiseram manter a escotilha, né? E é muito ampla a cabine. Excelente, viu? Gostamos muito. E ele tá mostrando tudo aqui. A academia... Parte do spa, a ponte de comando.
aqui que a gente foi, ó, que a gente mostrou o spa Rainforest, não é isso o nome? Que paga a diária ou o navio inteiro, ó. Aqui as partes de massagem do spa. Da estadia ou... Ok. A academia, que a gente viu lá também que eles estavam fazendo uma apresentação. Aqui já é o teatro que a gente já filmou hoje, né? Esse aqui a gente não foi, né? Ah, mas aqui é o concierge. É, essa parte aqui é o concierge, é exclusivo deles. Tá vendo, ó? Os tipos de cabine. É como se fosse o Yacht Club. É uma parte fechada. Né? Também é navio. Opa! É a visão melhor, né, que tem. É. E aí que a gente tava falando, ó, vocês podem ver que não tem lugar pra você atravessar tudo, é ou no quarto e terceiro, que é onde a gente tá, ou ir pela piscina. Os outros é ruim você ficar passando pelos quartos, né? Corredor de quarto. É. Ele é muito estreitinho. Mas tá aqui, ó, o Disney Wish. Turma, a gente acabou acabando a bateria lá no jantar. Agora a gente voltou até o quarto, deu uma carguinha, estamos voltando. Mas já vamos dormir também, daqui a pouco, já são meia-noite. O que a gente fez no jantar? É, então. Primeiro vamos dar um atualizado jantar, né? Como é que foi o jantar? Eu achei muito bom. Gostei mais do que o brunch do Paulo. É, foi muito gostosa a comida. Não que o brunch não tenha sido bom. Foi muito bom. Pizza, principalmente. Mas comparando, né, amor, um com o outro? É, eu gostei mais do jantar. Tava muito gostoso. Eles deram hoje, ontem, como foi noite de embarque, é tudo muito corrido, dia de embarque, é tudo muito corrido. Hoje eles ainda estavam com uma atenção maior do que o normal. O camareiro conversou com a gente por causa da mala. Ele falou que o normal, as malas chegam até as 3 horas da tarde. Então eu já tava achando estranho que não estavam aqui as malas, né? Outra coisa, eu percebi que uma roda de uma mala, uma rodinha de uma mala, quebrou. Aí eu fui lá na recepção falar, eles falaram pra levar a mala, que eles têm um setor aqui dentro do navio que arrumam a mala, e eles vão já entregar a mala arrumada pra gente. Pois é, a gente andou um pouquinho, foi conhecer outros espaços, né? Isso, os outros bares, né? Ah. Que o nosso garçom falou, ah, o que vocês vão fazer? Já vão dormir? Falou, não vai dormir não, tem que curtir... Deixa eu subir. E é tão curtinho, né? A gente tem que... fazer esforcinho pra conhecer tudo, né? Pra tentar participar um pouquinho. Aproveitar. Aí ele falou pra gente ir no Luna e deu outros bares. Aí a gente foi no Luna. O Luna é um bar que é de aqueles não, quiz... Não, um bar é tipo... Sabe stand-up? É um negócio meio que stand-up, só que não é stand-up. É um jogo. De da casais, família, né? De casais. Tem um palco e tem umas cadeiras. E aí tem dois apresentadores. E faz um joguinho de perguntas com casais, né? São três casais. Aí um dos componentes lá do casal sai. E aí os que ficaram respondem perguntas. Aí depois vem os outros que saíram e voltam. E aí respondem as mesmas perguntas. E a graça é saber se tá certo ou não. Quem acerta, né? Quem responde igual. Quem acerta a resposta que o outro deu. E a graça é que chega a ser constrangedor, né? Porque as muito pessoas... constrangedor. Essas perguntas pesadas, muito né? Muito pessoais. E eles, os condutores ali do quiz, são muito bons, né? É, são bem engraçados. E eles forçam isso, né? Eles forçam essa situação para que eles exponham a situação bem delicada. Tem outro negócio. Por isso que eu não saí. E eles forçam por uma situação bem engraçada, né? Que isso acontece. Todo mundo gargalhando lá. Todo mundo gargalhando das histórias, né? Então era um casal. Quem tava lá? Era um casal que tá casado há 3 dias. É. O outro é um casal que já tá há um tempo, né? Aqueles dois homens, eu não lembro quanto tempo estavam. E o outro é um casal de senhores que já estão já, há... acho que 37 anos. É, então imagina. E a família assistindo. É, os extremos, né?
E aí, só a última pergunta quando a gente saiu de lá era: se tivesse numa ilha deserta, você, o seu companheiro. Toda a família do, por exemplo, do seu marido. Você, seu marido e toda a família do seu marido, não a sua. Quem você chutaria da ilha? Aí a pessoa tem que falar mal de alguém da família do, do teu companheiro. Expor, né? O problema familiar. E aí você fala a pessoa, ela fala assim, mas por quê? Conte detalhes pra gente, por que disso? Uhum. E aí vai indo, né? Esse espaço não pode ter criança, só mais de 18. Tem ali esse chamado Luna, tem o bar Compass. Compass, é. É alguma coisa Compass. E acho que são esses dois. Deixa, né? Eu ver aqui, enquanto fala, eu vou ler o nome aqui. Kegger Compass. É. Ah, e tem o Triton Lounge também, tava ali na frente, mas acho que esse tava tendo karaokê. Criança. É, porque tava karaokê. Tava lotado. Lotado, não tinha nem como entrar. Então, agora a gente vai pegar água pra levar pro quarto, porque não tem garrafinha d'água. Porque aqui, como é tudo incluído, né? Eles não têm aquelas garrafinhas de água. Então a gente tem uma garrafa nossa que a gente vai encher agora. Pra ter água pra tomar remédio, água à noite, porque nem isso a gente tinha. A gente esqueceu desses detalhes. E amanhã a gente tem. Castaway. E aí o nosso mordomo, o nosso do jantar, meu Deus, garçom, ele deu a dica, falou pra gente ir bem cedo, já ir umas 8h30, 9 horas pra Castaway aqui e voltar umas 2 horas, porque de tarde fica muito quente. Sol muito, muito forte, é, muito abafado, e amanhã é um dia bem agitado, porque amanhã é dia de festa do pirata, a festa do pirata vai até tarde, tem queima de fogos. Então amanhã é um dia que tem que aguentar até meia-noite. Então ele falou pra já ir cedo, voltar, dar uma descansadinha, porque a tarde vai ser bem intensa e a noite também, né? Então, vamos respeitar o que ele disse, daqui, né? Daqui a pouco a gente vai dormir pra poder acordar cedo, né? É. Bom, então a gente vai hoje fechar o nosso dia aqui com vocês. Se aparecer mais alguma coisa, a gente avisa. Tem mais algum detalhe? Acho que não. Então, até amanhã. E com novidades, amanhã o dia, pelo visto, vai ser bem agitado, né? É. Então vamos lá. Vai ser nossa primeira vez conhecendo a ilha. E é a primeira vez em tudo, né? É. Porque esse cruzeiro a gente nunca tinha feito. Estamos bem encantados. Muito, muito mesmo. Nossa, demais, demais. Turma, voltamos rapidinho, que a gente acabou de chegar no quarto. Toda hora a gente pensa que já acabou, mas tem um detalhe. A gente foi com, a gente falou que ia buscar lá água lá em cima, a gente foi pegar água. Lá em cima tem uma máquina de refrigerante, sabe? Tem duas máquinas grandes de refrigerante, com vários tipos de refrigerante. Tem chocolate quente, tem leite. Leite, café, café descafeinado, tudo direto, lá à vontade. Um monte de chá. E aí só tem... que eu não consegui achar a água quente pra fazer o chá. É, eu acho que é onde fica o chocolate quente. Não sei. A gente vai ver amanhã. Porque tá escrito lá, não é uma coisa que tira e põe outra. É mesmo. Eu não sei onde que é a máquina de água quente pra poder fazer o chá, né? Então vamos descobrir. Vamos descobrir. Aí o que acontece? Você tem esses... Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Tem de dois tipos, ó. Tem esse copinho aqui, que esse aqui é de isopor, que é pra colocar a bebida quente, tá? Então você pode pegar lá, tem um monte de copinho assim que você puxa... Tem desse e tem de papel. Pá. E tem o de papel, tá vendo? Aqui é o mesmo desenho. E aí tem esse, essa tampinha, que é a tampinha com o seu bebê. E fica do lado do copo de isopor. O que acontece? Aí a Rebeca, porque ela quer tomar o chá, né? Então a gente já pegou um copo pra ela de chá. Pegamos um chá pra gente ver se a gente pega uma água quente. E aí ela não tava conseguindo abrir esse negocinho aqui, porque tirar, fica um fica encaixado, você... vai sair num por um, né? Você puxa ele pra cima, né? E ela não tava conseguindo, aí eu falei, bom, vou lá. Aí... tava meio emperrado o negócio. É a hora que eu fui puxar, tava dura, eu fui... no que eu puxei, a tampa veio na minha mão e tudo isso aqui, que tava empilhado com uma mola, voou. Sabe aquelas latas que você abre que voa aquela cobra de... Ah, meu Deus, aí voou tudo em cima de mim, no chão. Aí nisso tinha uma menina, um casal que tava com roupa. Ela falou o quê? Saiu falou que saiu que nem um foguete. Aí a gente recolheu tudo do chão, deixou ali no canto e veio pra cá.